Estamos hoje aqui, novamente. Mostra todo mundo. Oi. Novamente tentando ir para o Jesus no Litoral. Essa é linda. Vamos ver se hoje dá certo, né? É verdade. A banda JHS vai tocar, né? Fala aí, Ariane. A banda JHS vai tocar mesmo, né? Daqui a meia hora estamos atrasados, porque eles já deviam estar lá montando o palco. O palco não, né? Os instrumentos, porque pra o palco variar, já tá montado, né? É verdade. Mas estamos atrasados. Pra variar. Estávamos aqui no carro com o Fausto e vivemos um momento muito tenso. Fala, gente. Conta a história, Ariane. Ah, melhor não. Tá bom. A Mariana consegue contar tá melhor, bom. Só foi com ela. Não. Mariana sofreu um acidente. Oh, o Diego acabou de ligar. Oh, filma, filma. Ele mandou um recado e pediu pro Fausto pisar no acelerador. É? É, Fausto, realmente vai, você está vai. Muito devagar. Acelela. Gente, acelela. É, acelela. Bom, por enquanto, vamos nos despedindo. Você tem mais alguma Ai, coisa a Mônica pra falar? Tá ali, para de acelerar. Você tem eu mais alguma coisa pra falar? Ai, eu tô sem palavras hoje. Hoje sou eu que tô sem palavras. Ai, gente, hoje é a Ariane que tá sem palavras. Olha, vamos filmar a Mônica ali na frente, ó. Aquele carro ali na frente, dando um sinalzinho vermelho ali, ó. Dando um sinalzinho vermelho. É a Mônica. Tipo, brecando? É. É a Mônica. Então... Olha que incrível. Eu não tô acreditando até agora, né, Natália? Chegamos! Chegou! Ó, filma quanta gente, olha quanta gente. Olha quanta gente. Eu tô emocionada. Obrigada, gente. O Kainan tá no mar em algum lugar. O Kainan se afogou. Você tava, né? O Kainan se afogou. Eu acho que o Kainan se afogou, gente. Ó, a galera chegando ali, ó lá. Ó a galera chegando. Jesus morreu pra me salvar. Te exaltar, Senhor, mostrar tudo sem meu viver. São poucas palavras para me expressar.
tudo que quero é te entregar o meu coração e minha vida, tudo que sou, tudo que eu vivi. Quero trilhar os teus caminhos. Quando a tristeza bater, o coração querer vencer, por teu nome que eu gritarei. Quando a situação apertar e de ti me afastar, é por teu nome que eu clamarei. Porque sempre vou cantar, sempre eu vou dançar com alegria ao meu Deus. Ele me tira da tristeza, constrói a fortaleza para sempre a batalha vencer. Uma vida nova em Cristo venha experimentar, e de coração rendido dia a dia se entregar. Para o alto daqui mesmo depender, para o mundo estamos mortos, nossa vida escondida está em Deus. Olhe pro céu e vai! Ali, ali mais longe, além do mundo, olhe pro céu. Busque, busque o alto, o céu da vida, veja o trono onde está Deus. Seus cabelos são brancos como a neve. E nos seus olhos, e nos seus olhos, e nos seus olhos. Ao quê? Rastro! Como pula, vamos incendiar! Incendeia, Senhor, a tua casa. Incendeia, Senhor, a tua igreja. Incendeia, Senhor, a tua casa. Vai incendiando! Incendeia o teu irmão aí do lado. Incendeia, Senhor, a tua. Vai incendiando essa praia, Senhor! Incendeia, Senhor, a tua casa. Vence agora. Você, meu irmão, minha irmã, amado e amada, você pode ter certeza que o Espírito Santo aí tocou seu coração, tocou a sua vida, porque você é um homem e uma mulher vitoriosa, vitorioso, um jovem de luta, um jovem de fé, que o Espírito Santo vem para reanimar o seu coração, reanimar a sua vida. Então vai dando graças a Deus, erguendo seus braços. Obrigado, Jesus, porque essa noite eu sinto a tua presença aqui no nosso meio, Senhor. Eu sinto que o meu coração é restaurado nessa noite, Jesus. Eu sinto que a alegria invade meu coração, Senhor, porque o teu poder do alto vem. O teu poder do alto está aqui, Senhor. E eu sinto, Senhor, o meu coração sendo transformado pela ação do teu Espírito Santo. E eu quero cantar o mais alto pra ti, Senhor. Poder, poder do alto vem sobre nós. Só sombra, ó sombra do Altíssimo, vem sobre nós agora. Ó sombra, ó sombra do Altíssimo, vem sobre nós agora. Faz o seguinte, faz o sinal da cruz na testa da pessoa que está do seu lado aí. E diga a ele assim: Deus te abençoe, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém.